Fala galera do YouTube, Léo aqui, então galera, começando mais um vídeo na Austrália. Então galera, a gente tá aqui no acampamento com a minha prima. Fala aí. Oi galerinha. Então a gente já montou as cabanas. O Arthur tá ali, ó, sentado. E a Mili tá ali. Todo mundo tá aqui. Então agora amanhã a gente pode fazer uma série não. Mais um vídeo pra vocês verem. Ó, tá vendo esses negócios pretos aqui nas árvores? É tudo que queimou. Olha, eu vou colocar pra vocês verem. Ó. Nossa, virou carvão. Virou carvão, gente. Não, olha isso, Leonardo. Olha, galera. Mostra aí, galera. Mostra aí pra galera. Nossa, vira carvão mesmo. Se a gente pôr na... Ó, mostra o dedo, ó. Tá preto. Então, galera, a gente vai ficar aqui de olho nos cachorros. A gente tá... Nossos pais falaram que era pra gente ficar de olho. Olha, Mili! Gente, Nobo! Mano, a floresta é da hora. A gente já emperrou nosso carro, já tirou, a gente já fez um monte de coisa. A gente já levantou ar. A gente ficou tudo em perigo, gente. Para. Olha o que eu vou fazer. Vai cair, quero ver ela cair. Falei que ela ia cair. Eu não caí daí. Ó, gente. Mano, aqui tem muita coisa. Aqui tem o Redback, que é a mais perigosa, a aranha. A aranha mais perigosa da Austrália, na verdade. Vamos ficar de olho na... Mano, ela tá arrastando a bunda, gente. Olha o Snowball. Tá. Pega a Mili. Ó, gente. Mano, aqui é top. A gente só tem que tomar cuidado. A Mili tá... Mili, toma um Redback aí, Mili. Mili, tá deitada? Vem, come on. Come on, Mili. Mili, come on. Mili, come on, let's go. Sim. Lá onde vai botar? Tá? Então vamos continuar. Fala como você tá falando inglês, né? Não Você tá bom. Eu não tô bom nada. Você falou excuse me pro Jimmy, falou sorry. Você falou... Não, volta. Vai. Ui, a Mili, corre, galera do YouTube, a gente é top, galera. Galera, e pior, que aqui faz muito calor. Na época de, tipo, quando tá muito sol, não pode fazer fogueira, essas coisas. Aí a gente tem que ficar como? Assim, sem fazer nada, tipo que nem a Mili. É assim mesmo. Então, galera, olha lá, caiu uma árvore aqui, ó. Nossos carros estão lá na frente. Daqui a pouco eu vou pegar um marshmallow pra me comer. Oi! Gente, a gente... Nossa, eu tô preto, gente. Tô preto. A Mili é boazinha. Como o Snowball não é? Eu vou pegar o Snowball. A cara de safado dele, tipo, oi? Vamos levar ele só pra acampamento. Oi, eu sou o Snowball. Então, galera, a gente... Ninguém lá. Como assim? Não tá fazendo mais nada, a gente pode deixar com meu pai enquanto a gente tá fazendo um vídeo, né? Então, galera, a gente tá aqui, ó. Ó, galera, eu vou mostrar mais um pouquinho pra vocês o acampamento. Ó, tipo assim, ó. A gente iria fazer a gente iria lá na praia, só que a gente escolheu fazer isso. Agora, olha bem isso, gente. Não, você deixou de Sim. Gente, eu vou dar um... Então, galera, a gente vai continuar. não precisa fazer nada. É? Então tá. Só fazer um vídeo bonito. Então, galera, então, a gente pode fazer tal coisa. Só que não pode ir muito longe. Mano, eu queria saber muito o que é essas coisinhas aqui, ó. Essas são, tipo, muitas pessoas, tipo, passarinhos, eles comem isso, Léo. Aí cai lá do céu? Cai lá, não cai do céu, cai lá da árvore. Entendeu? Não tô com uma boa tacada. Mostra isso pra galerinha, cara. Gente, essa daqui é a aranha, mas... essa daqui... Não é. Não? Não. Essa aqui é o Redback? Não. Isso aí é só uma Olha isso, gente. Caramba. Teia de aranha. Você acha teia de aranha? Nossa, isso é uma boa ideia. Aí vai lá e tem uma Redback e mata a gente. Ou uma cobra. Gente, que tipo de cobras é a mais perigosa na entrevista? Bom, eu não sei, porque eu nunca vi uma cobra na minha vida. E a sua mãe? Minha mãe já viu, pergunta pra ela, porque ela
você pode entrevistar ela, já sabe tudo de cobra, porque ela pesquisou pra saber se era muito perigoso, o que Gente, apareceu já tá anoitecendo. É verdade, que horas são? Deixe, daqui a pouco nós vemos. Gente, já tá anoitecendo. Aí, como vocês verem, é de manhã. Tá quase manhã, hein? Ô, de manhãzinha a gente vai mostrar o que a gente vai comer à noite. Agora a gente vai comer o quê? Burrito. Burrito. Eu nunca Com franguinho, com frango. Eu nunca experimentei burrito. Claro, eu já comi muitas vezes porque eu sou australiana, né? Mentira, não é nada. Eu não sou australiana, mas... Você é brasileira. mas eu sou australiana também, eu sou mais ou menos uma coisa. Olha, Léo, vou pisar nessa árvore. Você vai quebrar. Não vou não. Ela tá... Duvido quebrar? Nossa! Tá dura. Peraí, vamos pular em cima dela. Olha que Desliga, da hora. essa parte aqui eu quebro. Gente, não dá. Vou mostrar pra vocês. Então, galera, pra finalizar esse vídeo, a gente vai ver algumas coisas aqui pra te mostrar. Vem, Lu. Vamos ali, ó, pra mostrar pra galera. O meu irmão é mais velho. O Arthur. Não, o Arthur é muito chato. Olha lá, ele lá. Tipo, oi? A cara dele é tipo, oi? Ele é chato sim. Ele não joga com a gente, não faz nada com a gente. Eu não sei, eu não tô cuidando deles. Então, galera, esse foi o vídeo. Então, falou. Pronto.